Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um programa da Tamires chegando para todos. Hoje a minha matéria é de Foz do Iguaçu. Eu estou com o Dr. Rogério Chimirri Pérez, ele da cirurgia geral e também cirurgião plástico. Eu vou passar para vocês já o endereço para que vocês possam anotar. Rua Rui Barbosa, 1753, Foz do Iguaçu, Paraná. E ele é especialista em cirurgia geral e cirurgia plástica. Tudo bem contigo, doutor? Tudo ótimo, tudo Tudo tranquilo. certo? Doutor, você é de Cascavel ou de Foz? Eu sou natural de Maringá, mas eu estou em Foz do Iguaçu já há 22 anos, né? Aqui em Foz. E atendo em Cascavel, tem consultório fixo aqui e tem consultório em Cascavel já há 15 anos. Então, na verdade, eu sou daqui lá, mas eu moro em Foz do Iguaçu. Duas grandes cidades. Duas grandes cidades. Eu sempre falo que foi uma região que me trouxe grandes realizações. Né? Quer dizer, eu vim do interior do Paraná, vem Maringá, que é uma excelente cidade. Linda. Mas aqui foi que me criou na vida profissional, né? Que eu adoro muito essa região. Que bom, que bom. Doutor, nós estamos chegando aí nos dias frios, né? Começou a esfriar. Muitas pessoas falam assim: ah, não vai chegar nem ter frio. Então, a pergunta é a seguinte: por que que as pessoas optam por fazer uma intervenção cirúrgica, né, cirurgia plástica, nos dias frios? Acho que tem dois motivos básicos, né? Assim, o primeiro é porque é uma época de férias de criança, de férias de professor e É tal. Eu uma boa mesmo. tenho muitos professores que operam nessa época e muitas mães que operam nessa época, porque a molecada está em casa, é mais fácil, não precisa levar, não precisa trazer, né? Outra questão é, tá longe do verão, dá tempo da recuperação. Se você faz prótese, uma mamoplastia, uma abdominoplastia, enfim, o tempo médio de recuperação para você ficar bem, para você ter o resultado final, para você poder ir para a praia, para 3 a 4 meses, até 6 meses. Então, se você faz agora em julho, você pode ir para a praia em dezembro, tranquilo, né? Que é o pessoal tira férias para ir para a praia e tal. Na verdade. E outra questão que eu acho é mais fácil de usar aquelas malhas, aquelas coisas, você já fica mais. No verão é um pouco Nossa, é muito desconfortável, né? quente. Com relação à dor, inchaço, eu não vejo grande diferença. O pessoal fala, ah, parece que dói menos. Eu acho que é a mesma coisa, assim, de recuperação. Hoje as cirurgias não são mais tão dolorosas, mas incha um pouquinho menos também. Eu acho que no verão acaba demasiando mais, você retém um pouco mais de líquido. Então, basicamente, acho que é por isso que operam mais no inverno do que no verão. É porque eu falo que Foz do Iguaçu, o frio é intenso, mas o calor sai de perto, O né? calor também. Mas nós tínhamos mais essa sazonalidade no passado, assim, a gente operava muito mais no inverno e muito menos no verão. Hoje a gente opera mais ou menos a mesma coisa o ano todo, assim, não tem muita diferença. Mas em julho, com certeza, é o mês que a gente mais opera, assim, julho concentra bastante. Mas o resto do ano dá uma distribuída boa também, não tem, assim, grandes diferenças. Vamos imaginar que uma pessoa esteja acima do peso e ela quer fazer uma intervenção cirúrgica, quer fazer uma plástica. O senhor acha que ela deve fazer se cuidar mais, tipo um regime, emagrecer o mais possível para fazer uma intervenção ou não? Depende, Não depende, necessário. depende do que ela quer fazer, né? Porque tem pessoas que são cheinha mesmo por natureza, né? Porque quando a gente fala em cirurgia plástica, a pessoa já pensa, ah, vou fazer mama, abdômen, vou, né? Cirurgia plástica pode ser uma blefaroplastia, cirurgia das pálpebras, né? Cirurgia plástica, cirurgia de orelha, a pessoa pode estar com qualquer peso que não vai interferir. Isso. Agora, se você pensa em emagrecer com cirurgia plástica, é diferente. Eu recebo muito paciente que vem ao consultório com sobrepeso ou com obesidade mesmo, quer dizer, pacientes que estão com IMC acima de 30, 35, que é o IMC já de obeso, obeso mórbido às vezes, e que chegam até mim e falam, ah, eu quero fazer uma cirurgia porque quero emagrecer. Não vai conseguir emagrecer com cirurgia plástica. Cirurgia plástica consegue te modelar, né? E depende muito de como é a estrutura corporal do paciente. Hoje eu fiz uma paciente, por exemplo, de 70, 1,78 m, ela pesava 90 quilos. Eu fiz abdômen lipo e mama nela. Ela é uma mulher que tinha bastante quadril, bastante coxa, ela tem o peso dela muito distribuído na parte inferior do corpo. Então ela pode fazer a cirurgia tranquila, assim, apesar de estar acima do peso. Para 1,78 m ela estaria uns 10 ou 15 quilos acima do peso, mas fizemos uma cirurgia tranquila, uma cirurgia que teve um bom resultado. Então vai depender da estrutura corporal também e do que o paciente busca, né? Agora é lógico, se você chega e está pesando 100 quilos, 1,60 m, quer fazer uma cirurgia de abdômen e É que seu mama, peso normal às vezes é meia meia. Aí não dá, né? Aí nós vamos ter que repensar. Eu acho que vale a pena sempre fazer uma consulta e ver qual que é o seu caso,
para ver se tem condições de fazer a cirurgia ou não, né? E buscar a melhor forma de atender, né? A gente pega muito, por exemplo, gigantomastias. Pacientes têm uma mama gigante, elas têm sobrepeso, têm uma mama muito problema grande. Problema de coluna. E aí a gente pode fazer, mesmo ela estando muito acima do peso, fazer só a mamoplastia, reduz esse peso, melhora a qualidade de vida dela e ela não precisa necessariamente emagrecer antes, né? Tem idade para fazer uma plástica? Não tem. E cada vez tem menos, né? Essa semana, também terça-feira, eu operei uma paciente com 70 anos. Hoje em dia é muito comum a gente receber, eu sempre brinco, até minha secretária, a gente vem percebendo que a gente vai ficando velho e os pacientes vão ficando velhos com a gente, né? Essa paciente que eu fiz sexta-feira, de 70 anos, eu já tinha operado ela há 15 anos atrás, uma vez. E eles, você acaba criando um vínculo do paciente, ele vem novamente, ele volta com 70 anos. Ela tinha vindo com 55, agora vem com 70. E você vai operando os filhos dos pacientes, vai operando, enfim, você vai criando esse vínculo, às vezes até familiar, né? E hoje é muito mais segura a cirurgia, né? A anestesia é muito mais segura do que era 20 anos atrás. Há 20 anos atrás, se operar um paciente de 70 anos, você pensava duas vezes antes, né? Hoje, se o paciente está bem, mesmo que ele seja hipertenso, mas controlado, seja diabético, mas controlado, quer dizer, se ele está com as doenças que ele tem, se ele tem doenças controladas com 70 anos, ok para fazer a cirurgia, não tem problema nenhum, tá? Então, é lógico que a gente tem algumas limitações, a gente vai fazer uma cirurgia tão longa às vezes, mas a gente vai conseguir fazer uma cirurgia com segurança no paciente de 70. Eu já operei paciente de 80 anos, cirurgia estética, fazer lifting, por exemplo. E é possível, né? Até porque os pacientes estão vivendo mais. Hoje é comum a gente ver paciente com 80, 90 anos vivendo bem, né? E a vaidade conta bastante também. Estão namorando, né? Com 70, com 80 anos, normal, né? Estão casando de novo, então acho que a vaidade, tudo isso acompanha a pessoa, né? A minha mãe fez uma cirurgia plástica, ela deveria estar com seus 70 anos por aí. E é tão bom, né, a pessoa quando tem essa vaidade, ela consegue realizar esse sonho, porque às vezes é um sonho, né? Eu até gosto de operar paciente com mais idade, que é um paciente que já está mais resolvido a vida dele, né? Então ele compreende mais como que é a cirurgia, ele te atende mais às suas necessidades. Às vezes o paciente muito jovem, ele vem com muita expectativa em cima da cirurgia. Já está bonito. E com tudo muita emergência, ele quer tudo muito rápido. O paciente mais novo não sabe que vai demorar um pouco para desinchar, sabe acompanhar melhor a cirurgia. Então às vezes é até mais interessante. Doutor, você falou ali de várias situações, mas quais... A partir do momento que uma paciente ou um paciente senta na sua frente, o que que você pede para que possamos fazer uma cirurgia plástica? Quais são os exames todos? Bom, depois de fazer uma avaliação e ver se ele tem condições, porque é muito comum chegar o paciente que não tem condições já de cara. É o paciente que está muito acima do peso, é o paciente que tem doenças descontroladas, sim, o paciente que tem... Bom, se ele se elegeu, está bem para fazer a cirurgia, aí nós vamos pedir uma bateria básica de exames, que aí varia muito da idade do paciente. Abaixo de 40 anos são menos exames, acima de 40 anos são mais exames, que inclui avaliação cardiológica, às vezes mamografia, às vezes ultrassom, dependendo do caso. Mas geralmente não são muitos exames, geralmente são exames simples, assim, rápidos, né? Outra coisa que a gente pede sempre para o paciente que for operado, aí, né, lógico, do modo geral, né, é que procurem hospitais com qualidade, que procurem cirurgiões que tenham uma referência boa, porque hoje a gente tem uma distribuição de profissionais muito confusa às vezes, né? Até para o paciente é confuso às vezes, mas de preferência procurar sempre um cirurgião plástico para fazer a tua cirurgia plástica, né? Que hoje a gente vê vários profissionais, até profissionais não médicos, fazendo cirurgias plásticas em consultório. Nós tivemos recentemente um caso de um peeling de fenol. Muitos problemas estão. Muitos. Inclusive agora proibiram peeling de fenol no Brasil, porque estava uma febre de peeling de fenol fazendo em clínica, em consultório, em qualquer lugar, né? Então, assim, fazendo um hospital, né, de preferência. Segurança. Que tenha UTI de preferência. Fazer com cirurgião plástico de preferência sempre, né? Ter uma equipe de anestesia boa, quer dizer, tem uma série de cuidados que tem que ter, né? Para que você possa, tanto no pré-operatório, se preparar bem com os exames, mas também ir para um bom profissional. Não adianta você fazer os exames, tá tudo ok, e vai para um profissional ruim, para um hospital ruim, ou às vezes nem é um hospital, é uma clínica, enfim. É verdade. Doutor, portador do diabetes, para fazer uma cirurgia plástica, você já deu umas pinceladas, ele tem que estar bem com a sua glicose? Tem que estar bem. Faz muitos exames também?
mesma coisa dos outros pacientes. Assim, uhum. Para todos os pacientes a gente pede sempre uma glicemia de base, uma glicemia de jejum. Uhum. Mas em pacientes diabéticos, o que tem que ver que tipo de diabetes que ele tem. Nós temos basicamente dois tipos de diabetes. Diabetes tipo 1, e que é aquele diabético que ele é diabético desde pequenininho, desde criança, ou desde uma fase muito jovem da vida dele. E normalmente eles são usuários de insulina, e aí são pacientes mais difíceis de controlar às vezes. E esses pacientes têm que ter um pouco mais de cuidado, tanto no transoperatório quanto no pós-operatório deles, tá? Então o paciente tipo 1, diabetes tipo 1, é um paciente que exige um pouco mais de cuidado. Dá para operar, sem problema, mas a gente tem que fazer um controle mais rigoroso. Paciente de diabetes tipo 2, que é aquele paciente que ficou diabético normalmente após os 40 anos, que normalmente não precisa tomar insulina, geralmente eles fazem com hipoglicemia oral, ou às vezes tem diabetes que hoje você trata só com dieta e exercício. Esses pacientes são mais fáceis, mas mesmo esses pacientes têm que estar controlados, tem que ter diabetes próximo da normalidade. Onde uma glicemia até 120, 140 não vai atrapalhar a cirurgia. Mas uma glicemia de 250, 300, esse paciente não pode operar. Então nós temos que estar com diabetes controlado, principalmente no paciente tipo 1. Agora vamos imaginar, paciente preparado já para a cirurgia, está aí com a glicose 120, vai para o centro cirúrgico. Quais são as medidas do médico cirurgião para que tudo continue sob controle no centro cirúrgico? Você está falando do paciente diabético? Diabético. Tá. Não, o paciente diabético, a gente prefere que a glicemia dele esteja um pouco mais alta durante a cirurgia do que mais baixa, que as complicações de hipoglicemia são piores. Então a gente pede para suspender o remédio de diabetes um dia antes, para que a glicemia suba um pouquinho, vá a 150 por aí, e que se mantenha mais ou menos nesse nível durante a cirurgia e no pós-operatório. A gente faz no centro cirúrgico a gente tem aqueles testes de glicemia rápida. Você faz um antes de entrar no centro cirúrgico e depois faz, dependendo da cirurgia, uma cirurgia mais longa, faz um transoperatório duas ou três vezes e no pós-operatório. E a gente vai manter esses níveis de glicemia dentro disso aí, 130, 150. E depois em casa ele vai controlar e voltar aqueles níveis normais dele, que deve ser sempre por volta de 100 ou para baixo, né? Um obeso, vamos imaginar lá, emagreceu seus 30 quilos. Então sobrou muito tecido, está flácido. O que tem de novo hoje, doutor, para flacidez? É assim, ó, tem o paciente pós-bariátrico que perdeu 40, tô falando pós-bariátrico, tá, né? Primeiro, o que perdeu 40, 50 quilos com cirurgia bariátrica, esse paciente às vezes ele tem uma deficiência de colágeno também, até por deficiência de absorção de vitaminas e uma série de coisas. Esse é o paciente mais difícil que nós temos para tratar hoje. Nós tratamos normalmente com cirurgias tradicionais, abdominoplastia, mamoplastia. Tirar o excesso. Mas hoje existem aparelhos que nos ajudam tanto nesse tipo de paciente, que é o paciente pós-bariátrico, quanto naqueles pacientes que emagreceram naturalmente e aí emagreceram menos quantidade, 20 quilos, 15 quilos, 10 quilos, né? Pacientes que tiveram flacidez pós-gestação, por exemplo, também, né? Nós temos tecnologias novas hoje. Então, de uns 5 ou 6 anos para cá, surgiram pelo menos 4 tipos de aparelhos que a gente consegue usar, que são tecnologias que você faz através de uma cânula ou de uma... Geralmente é uma estrutura que parece muito uma cânula de lipo. Você faz uma lipoaspiração ou você faz um descolamento com a cânula de lipoaspiração no tecido que está abaixo da pele e acima do músculo, o tecido gorduroso. E você entra com uma cânula que ela faz um aquecimento dessa gordura. Aí depende do aparelho, por exemplo, tem o Retraction, que é o aparelho que a gente tem usado agora, que ele leva essa gordura a 60 graus, 65 graus mais ou menos. Ela faz uma, como se fosse quase uma queimadura superficial dessa região e provoca uma reação cicatricial. Quando você provoca uma reação cicatricial, você provoca uma deposição de colágeno e uma retração desse tecido. Então, quando o tecido retrai, ele puxa a pele e tira a flacidez. Todas essas máquinas funcionam desse jeito. O Retraction, o Renuvium funciona assim, só que daí usando outra tecnologia, o Retraction funciona com radiofrequência. Nós temos também laser de argônio, nós temos outras tecnologias. Eu uso o Retraction, que é o mais novo deles e que, no meu ponto de vista, é mais fácil de usar até e mais seguro,
mas todos os aparelhos que tem hoje, são 4 aparelhos no total, tem um Body Tight também, que usa tecnologia de radiofrequência, todos eles têm o mesmo princípio, que é esse aquecimento dessa gordura subcutânea, provocar uma reação cicatricial, provocar uma deposição de colágeno e fazer uma retração da pele. Então todos eles são usados para tratar a flacidez. E aí, flacidez de papada, isso flacidez... Isso que eu te perguntar, se é só corporal ou é facial não, também? Facial aqui nessa região não, papada sim. Papada sim. Facial não, nós temos uma inervação superficial aqui que é bastante importante, que são os ramos do nervo facial, que fazem toda a movimentação da face, delicado. E eles são sensíveis a aumentos de temperatura. Então, existem alguns tratamentos que podem ser usados, mas não essas tecnologias. Tecnologias para papada, aí não tem problema, a gente não tem nenhum nervo que possa ser lesado aqui nessa região. As costas inteiras podem ser feitas, o abdômen inteiro pode ser feito. Braço, hoje em dia a gente quase não faz mais o lifting de braço tradicional, a gente já faz em casos muito mais graves. A gente faz mais essas tecnologias para flacidez de braço, região interna da coxa, lateral de coxa, quer dizer, a gente pode usar em quase todo o corpo, assim, fora face e tórax anterior, que a gente não usa também. Mas pode usar, mas não é tão usado. É principalmente a região das costas, funciona muito bem. Abdômen funciona bem, braço e pernas e papada. Isso funciona muito bem. Tá? Doutor Rogério, não sei se tem, e se tem, qual é? Que é o mais difícil de fazer uma cirurgia plástica. O antebraço, que é o nosso tchauzinho, porque tem muita gente que dá tchauzinho assim para não balançar nada, né, doutor? Então, se é o braço, se é o pescoço, qual que é a parte mais delicada para se fazer uma cirurgia plástica e que dê um bom resultado? Eu acho que você quer saber as cirurgias mais difíceis? Isso. Sim, sem dúvida nenhuma, as 3 cirurgias mais difíceis, parece até... Mas rinoplastia é uma cirurgia extremamente difícil, é uma cirurgia que, inclusive, hoje nós temos cirurgiões que se dedicam exclusivamente a fazer rinoplastia, até porque a rinoplastia evoluiu muito. Rinoplastia de 20, 30 anos atrás deixava quase que mais sequelas do que resultados estéticos interessantes, e hoje é uma rinoplastia muito mais conservadora, muito mais uma rinoplastia para manter não só a beleza do nariz, mas a funcionalidade, né? E está cada vez mais uma cirurgia técnica, extremamente técnica. Então, a rinoplastia é uma cirurgia muito difícil. Mamoplastia com prótese é uma cirurgia difícil. As mastopexia com prótese. As mastopexias simples não, mas as com prótese são mais difíceis. A gente tem feito com muito mais frequência nos últimos 10 anos. E é uma cirurgia que tem evoluído muito. Assim, tem muitas técnicas novas. E blefaroplastia inferior, que é uma cirurgia difícil. Parece simples, mas é uma cirurgia que dá muito problema, muita retração, muito retração cicatricial, né, dessa região inferior da pálpebra. Que é delicado. Né? E faz ectrópica, aquela uma retração que fica aparente. Caidinho. Então é uma cirurgia que tem que ser feita com muito cuidado e com muita técnica. Então eu acho que, assim, hoje disparado, rinoplastia em primeiro, mamoplastia com prótese e blefaroplastia inferior. Lipoaspiração é uma cirurgia simples, tecnicamente simples, mas que tem que ser feito com muito cuidado. É mais cuidado técnico do que habilidade técnica. Eu acho que lipoaspiração, se for feita com cuidado, um profissional experiente, é tranquilo. Mas tem que ser um profissional experiente. Tem muita complicação em lipoaspiração também. Eu vejo, né, quando a minha mãe fez a cirurgia plástica, ela fez o braço. Só que é uma cicatriz que fica exposta. Então, por isso que hoje a gente tem optado muito por essas tecnologias de retração de pele. A gente consegue evitar a cicatriz sem fazer cicatriz. Faz 2 furinhos da lipo. Que notícia boa, hein? Resolve bastante. É uma tecnologia bastante interessante que a gente tem usado cada vez mais frequência. Eu imagino que sim, porque sim. Muitas pessoas, eu acho que no passado, deixaram de fazer, né, a cirurgia plástica nos braços, porque tem pessoas que têm o braço bem grossinho, que nem eu, né? Então, às vezes a gente acaba escondendo um pouquinho o braço, né, porque é muito grosso. Mas deixaram, às vezes, de fazer por motivo da cicatriz. Porque qualquer movimento que você faça com o seu braço, você está expondo ela. Né? Você está na praia, você quer colocar um vestido de festa, né, com decote, alguma coisa assim, e tá aquela cicatriz. Mas que é bom saber que tudo tem solução. Existem alternativas. Tem alternativas e grandes novidades aqui com o Dr. Rogério. Então, qualquer eventualidade, é só procurar ele. O contato dele está aí no rodapé do vídeo, contato, endereço. Pode procurar. Você vai encontrar um grande profissional. Quanto tempo você está na área já, doutor? 25 anos. Então ele já tem uma boa bagagem.
Porque o que que nós procuramos, às vezes, nós vamos procurar um profissional e nós queremos aquele médico que já está há tempo na área, né? Você dá uma investigada da vida dele, não é isso, doutor? É isso que a gente faz, então vocês estão aí, né, assistindo um grande profissional. Doutor, o que que você gostaria de deixar aí para o nosso público? Eu acho que é isso, cirurgia plástica é uma área bastante interessante, uma área que evolui sempre. Cheio de sonhos. Cheio de sonhos e cheio de coisas novas, assim. Então, assim, se você tem esse desejo de fazer uma cirurgia plástica, às vezes você não tem tanta informação, busque informações, marque uma consulta. Eu tenho um canal do Instagram que é bem interessante. Hoje as redes sociais nos ajudam muito, assim, nessa divulgação do trabalho, né? E se você tem vontade, assim, pode partir para a cirurgia, que hoje é muito seguro, muito tranquilo. Sem medo de ser feliz, gente. Sem medo de ser feliz. Então, aí nós temos esse grande profissional, mais uma opção para vocês, tanto de Foz do Iguaçu, como toda a região do Paraná e até mesmo do país, né? Está vindo para a cidade de Foz do Iguaçu, essa cidade turística lindíssima, que tem pontos turísticos maravilhosos e inesquecíveis. Já agenda com o doutor aqui, já fica no hotel, se recupera, vai embora lindo, maravilhoso, né? Ou maravilhosa. É uma surpresa sempre pro amor que ficou lá atrás, né? Doutor, eu quero agradecer imensamente. Eu que agradeço o convite, muito obrigado. Eu quero te agradecer mesmo por ter, né? Ele abriu as portas da sua clínica para que a gente pudesse fazer essa matéria. Que Deus abençoe grandemente, Amém. Doutor. Continue Amém. Nesse Você sucesso. Também. Obrigado. Beijos e abraços e até uma próxima oportunidade.